dia, querido ouvinte. Muito obrigado mais uma vez pelo seu carinho. Estamos juntos. Juntos de novo aqui. Olha, eu tenho que dizer para você o seguinte: Deus tem algo muito especial para você hoje. Pode ter certeza disso. Tenha certeza absoluta que Deus vai mudar o quadro da sua vida hoje. Deus vai mudar a sua vida de tristeza para felicidade, a sua vida de angústia, de sofrimento, para uma vida de paz, de amor, de prosperidade. Eu não tenho dúvidas disso. E o dia de hoje eu quero orar por você. Orar por você nesta intenção. Qual é a sua intenção que você traz no coração hoje? O que que você quer pedir para Jesus Cristo hoje? Peça. Peça para o Senhor hoje. Lembra da palavra de Deus que diz: pedir e recebereis? Batei a porta e ela vos será aberta. Aquele que pede, recebe. Quem procura, acha. Então, peça. Vai pedindo para Jesus Cristo agora, porque eu vou orar por você nesse momento. Peça para o Senhor aquilo que você deseja que aconteça na tua vida hoje. Senhor meu Deus, maravilhoso e eterno Pai, dignai-vos, Senhor Deus, abençoar este teu filho. Abençoa, Senhor, este teu filho que está me escutando agora, Senhor. Este teu filho desesperado. Eu não conheço qual é a situação. Esta tua filha desesperada, também não sei que situação ruim ela está vivendo, mas o Senhor conhece todas as coisas. O Senhor sabe muito bem e nos conhece quando nós nos deitamos e nós nos levantamos, porque o Senhor nos sonda. Obrigado, Senhor, por isso, por nos sondar, por nos vigiar. Eu te peço, Senhor, liberta este teu filho, esta tua filha, de toda e qualquer maldição, de toda e qualquer enfermidade do corpo e da alma. Liberta, Senhor, este teu filho e esta tua filha que está me escutando agora, de todo atraso de vida. E abençoa, Senhor, este teu filho e esta tua filha e toda a sua família, livrando e o protegendo de todo mal, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém.